Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí? Michael aqui. Galera, parece que derrubaram uma carreta de Renault aqui, tá? Estou com 6 aqui fora, mais um que vai entrar mais tarde. 6 Renault aqui, 4 Logan e 2 Sandero. Vou mostrar os BO pra vocês desse carro aqui. Tem 3 ali no cantinho ali, que é rabo de foguete. Tem mais um francês aqui, ó, perdido, ó. Peugeotzão 307. Esse carro aqui o cliente foi trocar o óleo em um lugar e os caras espanou o parafuso do cárter, né? Então a gente tirou o cárter, mandei fazer rosca, ficou legal, tudo certinho. Mas é isso aí, vamos ver o que a gente tem de 3 cilindros aqui. Peugeot, galera, ali, né? É o cárter, mais algumas outras coisas que a gente vai ver. Esse daqui, vocês sabem quando o carro fica nesse canto aqui. Olha o passarinho, galera. Quando o carro fica nesse cantinho aqui, meu amigo, é rabo de foguete. Tem logo 3, ó. Tá? Bom, Sandero 2020. Esse Sandero aqui é PT no motor. Por quê? Bateu sem... É PT sem bater. É o famoso, tá? É... Esse aqui, galera, o cliente já levou lá, deu problema no motor, mexeram. Aí levou numa oficina, mexeram. Enfim, o carro tá fora do ponto. É ruim de pegar, gastão, motor estranho, jogando água pra dentro do cilindro. Com certeza esse carro tem bloco empenado, tem um monte de coisa. Então, eu não vou arriscar mexer no motor, pra mim é arrumador de cabeça pra mim. Então, esperando chegar um motor zero da concessionária, esse carro vai ficar 100% esse motor. Mas eu vou desmontar esse motor, eu vou fazer um vídeo depois falando o que tem de errado, porque aqui deve ter muita coisa de errado. O próprio oficina falou pro cliente que o motor tava morto, o cabeçote. Então assim, já dá pra entender o que tem aí, né? Ó, o cliente falou que não tava, elastiquinho. Então dá pra vocês entenderem aonde a gente vai chegar, né? Esse é um Logan 2020. Tá aqui, ó, o cabeçote dele fritado, todo corroído, tá? O cabeçote dele tá todo corroído. Queimou junta, né? Só que esse meu carro tem barulho no motor. Esse carro tá meio esquisito, galera. Esse carro também vai receber um motor novo, tá? Bloco empenado. Eu limpei aqui, ó. Vocês não tinham noção do jeito que isso aqui tava. Ó. Pra ver, né? Esse carro tá com o bloco empenado. Ó, problema no pistão. Olha lá. Folga pra caramba no pistão desse carro. Então, o cliente optou também. Esse carro também já foi mexido no motor. O cliente também optou por trocar o motor, tá? Pra ficar uma coisa 100%. Os dois aqui vai receber motor 0 km, tá? Da Renault. Ó. Esse aqui é um, vai chegar hoje o motor. Esse aqui, estamos aguardando. O terceiro é o Sandero 2017. Aqui, ó, tá sem motor, tá? Esse aqui a gente estamos mexendo nele ali, né? Mandei plenar bloco, plenar cabeçote, que ele tava jogando água pro cilindro, que o motor também já foi feito. Então tá tudo certo. Esse vai ficar bom, tá? Aqui, galera, a gente tem um 2015, né? 1.016, tava com uns BOzão nervoso aí. Foi arrumado já, tá tudo certinho. Só esperando pra entregar pro cliente. Esse aqui é 2015-16. Tá tudo certo, tá? Esse aqui, o único que não é 3 cilindros é esse daqui. Beleza? Bom dia. O único que não é 3 cilindros é esse daqui, tá? Esse é um Fit. Esses dois. Fit 2015-16. Revisãozinha, tá? Esse carro.